Respondendo a nossa caixinha de pergunta, a pergunta foi: coloquei aparelho e mesmo assim, após a remoção, continuo a ranger os dentes. É normal? O bruxismo, ele acontece por dois motivos: maloclusão e estresse. Os dois precisam de ser estudados e tratados. É muito comum o paciente terminar o aparelho ortodôntico e acreditar que não precisa de ser feito mais nada além do aparelho, mas isso é uma inverdade. Ou seja, não é uma mentira, mas é uma inverdade, se é que existe essa palavra.